embaixo. Fazer aqui agora. Vamos às costas. Ó, do jeito que a gente está, é só fazer aqui. Segura um pouco. E desce. Respira um pouco. Subir de novo. Abra as pernas aqui. Bota a mão embaixo aqui, ó. Em cima. Vem, amor. Dá pra subir mais uma mão aqui. Não, vamos. Vamos.